Rapaziada, beleza? Wolfgang, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente para uma série de Minecraft, o filme, né? E hoje estamos aqui no nosso episódio número 92 da nossa série. Caraca, cada vez mais estamos chegando no nosso episódio número 100, né? E bom, galerinha, o que aconteceu aqui hoje, velho? Bom, para vocês terem uma noção, conseguiram estragar a minha série. Como assim, galera? Como assim? Bom, eu estava aqui de boa, só deixei alguns itens no meu inventário, eu limpei meu inventário, só deixei alguns itens aqui, né? Até o SAS que eu perdi, pra você dar uma noção. E bom, me crasharam. Como assim? Bom, todos os meus itens que eu tinha já era, foram roubados. Totalmente roubados. Só fiquei com o que eu tinha no meu, na minha hotbar. O resto já era. Só fiquei com o que eu tinha aqui na minha hotbar. Ainda bem que eu fiquei com a minha nuke. Nossa, mano, se eu tivesse perdido a minha nuke, eu ia ficar tão bravo, cara. Eu ia ficar tão bravo. Vocês não fazem ideia de quão bravo eu iria ficar, sério. Bom, mas depois eu recupero o resto das coisas, né? Vamos ver se meus minérios estão aqui certinho ainda, vamos ver. Estão aqui de boa ainda, né? Beleza. Depois eu recupero o resto dos meus minérios numa boa, beleza. Tudo aqui certinho. Ok. Bom, quem que eu acho que pegou, galera? Bom, no meu ponto de vista foi alguém do time inimigo, tá ligado? Porque é sobre aquele negócio do crossbow, do Resident e tudo mais, né? Bom, eu tenho uma coisa pra falar pra vocês, galera. Eu não sei aonde que tá esse crossbow. Eu vi que eu tava com ele no inventário, eu nem sei como ele veio parar. Tipo assim, eu devo ter pegado, tipo assim, em offline, tá ligado? Porque, segundo, que não foi em vídeo que eu peguei. Porque não pode pegar coisa em offline. Eu nem devo ter, sabe, tipo, quando você não percebe que você faz alguma coisa. Aí eu devo ter pegado sem querer e provavelmente tava comigo. Mas eu não sei onde que ele tá, tá ligado? Ele não tá em nenhum dos meus baús. Então, o que que eu vou fazer? Eu realmente vi que estava no meu inventário, eu admito isso. Eu vi que estava no meu inventário lá no... Nas prints que vocês me mandaram no Twitter e tudo mais, né? E bom, o que que eu vou fazer? Eu já falei com o Resende e eu vou fazer outro arco, galera. Você pergunta, Wolf, como assim? Bom, vou ter que craftar ele novamente, entendeu? Eu vou craftá-lo novamente. Por isso, hoje de madrugada, provavelmente, eu vou estudar um pouco do Tinker's Construct, que eu sei que aquele slime crossbow é do Tinker's, beleza? Então, provavelmente, amanhã ou depois de amanhã, devo estar com o crossbow feito, beleza? Bom, mas isso não para aqui, né? Porque, felizmente, pegaram as minhas coisas, né? Então a gente vai ter que ir lá resolver essa parada. Então o que eu fiz? Eu deixei um portal aqui, mano. Agora eu vou esconder esse portal nessa vila, mano. Porque a galera, tipo, essa vila aqui é muito perto da base deles, velho. Deixa aqui assim, ó. Beleza, boa. Boa, agora eu fecho aqui. Agora nós sai fora. Beleza. Bom, a vida deles é... Ai, que lag. A vida deles é aqui perto. Se eu não me engano, é pra cá. Se eu não me engano, vamos vir por aqui assim. Tô com jetpack. Vamos usar jetpack, então. Não é pra cá. Acho que é pra lá, então, né? Bom, o que eu quero fazer também antes dessa guerra, galera? Bom, vocês viram que eu tô um pouquinho de desvantagem agora, porque pegaram as minhas coisas, né? Infelizmente, mas não vou desistir, óbvio que não. Mano, onde que é a base dele? Eu sei que é aqui perto, velho. Onde que é? Será que é pra lá? Mano, acho que eu vou andando, acho que é mais fácil, vai falar pra vocês. Eu acho que é mais fácil, porque voando com essa jetpack é muito horrível, velho. Será que eu tô indo pro lugar certo? Eu sei que é... Ai, meu Deus do céu, viu? Ai, meu Deus do céu. Tá, eu sei que é mais ou menos em 2.500, 3.700 mais ou menos a base deles. Deixa eu ver se por aqui vai... Aqui vai, beleza. Então é mais ou menos pra lá, então. Beleza, vamos por aqui. Por aqui, que eu acho que deve ser por aqui, ó. Isso.
Acho que eu tô chegando já provavelmente, né? Provavelmente eu devo estar chegando já na belíssima base deles, né? Provavelmente, é. Mas tô chegando, eu tô vendo as construçõezinhas ali, os negocinhos que eles fizeram aqui e tal. Ó, é, tamo perto, ó. Ali a Quarry tem ali na frente já a base dos caras, né? Bom, tô sem madeira aqui, então vou ter que pegar um pouco de madeira também, porque eu vou deixar uma placa. Mas não vou nem deixar a placa, eu vou ver se alguém pegou, entendeu? Vamos ver se tem no servidor, não. Vamos ver se alguém pegou os meus itens. Está no baú de alguém, entendeu? Porque, mano, não é possível eu ter sumido do nada os meus itens, velho. Nossa, é sacanagem isso. Beleza. Sacanagem, mas eu peguei o do resenha, tá ligado? Eu nem sei como eu peguei. Ah, beleza, né? Por isso que eu acho que tipo, eu não vou julgar ninguém também, porque também fiz caquinha. Beleza, né? Bom, o que que eu preciso, galera? Eu preciso da minha Manelin Happier pra fazer o negócio, né? Pra mim quebrar essas bedrockons aqui. E eu vou com a Rank, né? Com a Rank que é isso daqui, né? Ó, que quebra muito fácil a personal safe, né? Eles querem usar a nossa estratégia contra a gente, tá ligado? Tipo, nada a ver, entendeu? Bom, vamos. Opa, tem um negocinho pra encantar. Vamos encantar aqui, porque o meu tá sem encantamento. Vamos pôr aqui. Aqui assim. Beleza. Beleza, vamos encantar a botinha também. Beleza, beleza. Encantamos aqui as minhas coisinhas. Ok. Vamos ver se foi o Luiz que pegou. Não. Também não. Também não. É, provavelmente não foi o peixe, né? Que utilizou as minhas coisinhas. É, provavelmente não foi ele. Beleza, então, né? Se não foi ele, beleza, beleza. Beleza. É, provavelmente não foi o Luiz mesmo. Que acho que isso aqui é o último baú dele. Não, beleza. É, pelo visto não foi o Luiz. Vamos ver a base do senhor Resendível. Resendível, um jovem aventureiro que explora muito. Nossa senhora. O cara vai fechar mesmo a base dele, tá ligado? O cara vai fechar mesmo a base dele. Meu Deus. Nossa, ele não pegou meu arco ainda, que mancada. Então, aqui não tem nada. Também não tem nada meu. Aqui também não. Aqui também não. Aqui também não. E aqui também não. Não sei porquê, mas eu sinto que isso daqui não é a base do Resende. Sinto que isso daqui não é o. É a base certa do Resende, mano. Sinto que tem uma base escondida. Porque ele não tem quase nada, tá ligado? Sinto isso, eu sinto que não tem, tá ligado? Mas tudo bem, né? Tudo bem, tudo bem. Pode estar no inventário principal dele também, né? Então, né? Isso daqui, presente do peixe, ele já pegou. Vamos ver isso daqui. Não tem nada que era meu, que era importante meu. Aqui também não tem nada. Aqui também não. Nada. Caraca, o Pig tem muito diamante, né, cara? Meu Deus, o Pig tem muito diamante. Acho que ele é o cara que mais tem diamante na série, velho. Que não dá não, o cara tem muito diamante. Nossa. Vamos ver aqui se tá por aqui. Provavelmente também não vai estar. Caraca, mano. Também sinto que isso daqui não é a base do Pig. Também sinto, tá ligado? Isso daqui não é nem um pouco a base do Pig, mas tudo bem, né? Sinto que eles estão escondendo alguma coisinha na manga aí. Mas ok. Que é isso? Nada. Ok, né? Ok.
Bom, vamos ali ver se tá com o Ítalo ou com o Wii, né? Senão, velho, a gente vai ter que dar um intimão neles, mano. Senão vamos ter que intimar o rolê aqui, mano. O bagulho vai ficar louco daí. Isso daqui provavelmente é do Wii, né? Eita, ele não tem nada nesse andar? Nesse ele tem, vamos ver. Não, nada. Nada. Oh, que tem até legal. Nothing. Nothing. Mamma mia. Nossa, ele tem um panda aqui, velho. LOL. Ele tem um panda aqui. LOL. Também não tem nada. Também não tem nada, né, cara? Caraca, velho. Putz, eles não deixaram em baú as minhas coisas, mano. Putz, que bad. Que bad. Caraca, estou bem triste. Bem triste estou. Ok, né? Uou, será que aqui dá no fim do mundo? Não, né? Deixa eu ligar de novo isso daqui. Opa. Onde que é isso? Eu não sei, mano. Não sei. Sei que eles tinham algum lugar que tava no End, mano. No The End. Que eu gostaria de ir, só que... Tiraram o The End. Eu quero ir no The End. Nunca pedi nada pra vocês. Só queria ir no The End. Ai, ai. Calma, deixa eu ver aqui.